Estamos gravando. Uh, então vamos começar nossa aula. Então, hoje a gente vai começar o nosso processo de, sala de aula invertida. Vocês tiveram a aula assíncrona na semana passada. Uh, não sei se vocês estão vendo a minha tela aí. Sim. Então tá. Uh, então a gente teve a aula assíncrona na semana passada. Vocês já tiveram esses slides, vocês tiveram o vídeo lá para vocês assistirem e, e poder uh, acompanhar. A ideia hoje é basicamente ver se alguém ficou com alguma dúvida e eu vou reforçar alguns pontos dessa aula, principalmente na parte final lá, que a gente fala dos operadores, porque a gente vai precisar deles para a aula que, que eu coloquei para vocês lá no Moodle já, uh, que vocês vão utilizar então para fazer as condicionais lá do, do if e depois na próxima aula do for. Então uh, a gente vai usar, utilizar bastante esses operadores que tem lá no final dessa primeira aula. Então eu vou dar uma reforçada aqui com vocês. Uh, para gente poder ir da melhor forma possível depois lá para as outras aulas, tá? Uh, então primeira coisa, então alguém ficou com alguma dúvida em cima dessa, do conteúdo dessa aula? Pode falar, pode escrever lá no chat. O João Vitor não ficou com dúvida, o Eduardo também não. Alguém não conseguiu fazer funcionar o Champ? bom então já que ninguém se manifestou eu vou aceitar como se todo mundo tenha, tenha conseguido acessar isso e botar a funcionar de forma correta tá bom então eu vou fazer a, a passada rápida a gente vai falar um pouquinho sobre uh, todo ou, ou boa parte do conteúdo que eu botei no vídeo aula para vocês Alice o que que foi o que que não conseguiu Alice Posso... então... O senhor pode seguir, eu falo com o senhor no final da aula. Tá, pode ser então. No final da aula a gente conversa que eu te ajudo, tento te ajudar a fazer, fazer funcionar sem problema, tá? Uh, bom, então a ideia da aula de hoje é a gente dar uma passada rápida em cima daquilo ali e reforçar um pouco mais a parte final, principalmente, que é a parte onde a gente fala dos operadores de comparação, os operadores lógicos, porque eles vão ser necessários para o que vem a seguir. Que é o que eu botei para a aula que eu a que eu botei para vocês hoje lá no, no Moodle, tá? Bom, então, opa, é aqui. Então, PHP é uma linguagem de scripts, parará, parará. isso aqui tudo é tranquilo, é simplesmente teórico para vocês saberem o que, que é esse cara. Então, a gente mostra os requisitos do sistema, o que, que a gente precisa, e aqui é que é o, o X da questão, tá? Então, normalmente quando vocês instalam um Champ. Ele instala nessa pasta C dois pontos champ barra, barra, barra aí você vão colocar o nome de uma pasta para vocês poderem acessar os arquivos de vocês, tá? Uh, no Windows, né? Quem usa outros sistemas operacionais muda um pouco. Porque, por exemplo, que se tu usa o Linux, tu tem que ele vai colocar uma pasta diferente lá. E aí qualquer coisa depois eu mostro para vocês, se for o caso. Mas uh, como a maioria usa o Windows mesmo, eu coloquei ah. só o Windows aqui e, eu, e, e, e a gente Consegue trabalhar com isso de forma fácil, tá? Uh, todos os documentos do teu projeto devem estar dentro dessa pasta, meu projeto aí para ser achado de forma correta. E a gente vai entrar no localhost depois para achar o documento, tá? No meu caso aqui é um pouco diferente, porque como eu uso o Mac, a gente não tem o Champ, vamos botar assim, oficialmente para o Mac, ele tem uma versão do, do Linux que ele usa adaptando. Uh, então, se você, quando eu for mostrar os, os códigos de exemplos que eu, que eu tenho para vocês, se vocês olharem o endereço, o endereço não é o localhost. Eu tenho um endereço IP porque ele cria como se fosse uma máquina virtual dentro do meu computador para mim poder acessar esses documentos uh, lá dentro depois. tá? Mas basicamente o Xump no Windows ele é no, instalado no seu Docs e aí a gente cria o nome do projeto de vocês lá dentro dessa pasta. Bom então programação em PHP. Ele fala como é que é a tag de abertura e fechamento. Então, sempre que eu for colocar um código PHP, eu sou obrigado a colocar essa tag de abertura e fechamento, e aqui tem um programa básico lá que é puro PHP, e aqui um PHP misturado com HTML. Já tem uma atividade, vocês colocaram, vocês já devem ter feito, ou se não fizeram, tem até hoje o final do dia para fazer. Uh, e aí, a gente tem as variáveis, tá? As variáveis em PHP, elas não são tipadas. Isso quer dizer que eu não preciso dizer que eu vou colocar um inteiro dessa variável. Aonde eu crio a variável e atribuo um valor para ela, ela automaticamente pega, identifica qual é o tipo de dados que está entrando como entrada para ela e se autodeclara, vamos botar assim, aquele tipo uh, de dados. Mas na verdade, não existe essa declaração. Uh, nome de variáveis então elas não podem começar por números então se a gente colocar um, um número eu vou mostrar aqui para vocês ó se eu pegar uma variável que qualquer criar dólar uh, quatro nome por exemplo ó, ele já me deu um erro aqui mas digamos que eu não tenha visto esse erro e passe adiante vem aqui faço assim e se eu quiser mostrar ele dólar quatro nome Opa Tentar executar esse cara aqui a gente vai vir aqui em variáveis variáveis ó ele dá um erro de sintaxe no champ de vocês provavelmente ele não vai dar erro nenhum isso mesmo a gente vai mostrar uma tela em branco porque o champ por padrão ele vem para não mostrar os erros então ele esconde todos os erros uh, do usuário o usuário não vai conseguir ver aí a gente tem uma configuração que a gente faz no champ lá que pode liberar no caso do meu aqui eu liberei então ele me mostra lá que ó teve um erro no parse o parse é a leitura do o interpretador PHP, o que ele faz? Ele lê todo o documento para ver se não tem nenhum erro e depois que ele identifica que não tem nenhum erro, aí sim é que ele vem uh, uh, interpretando aquilo ali para montar o HTML, tá? Então nessa primeira leitura, que é o parse, que a gente chama, no meu caso aqui, como tem uma variável com o nome errado, ele automaticamente já dá um parse error lá, dizendo que foi um erro de leitura, diz que tem um erro de sintaxe aqui, foi inesperado 4, o um inteiro 4, ele tava esperando uma variável, o um nome de variável válido, ou uma chaves ou um dólar, realmente, tá? Então ele tá dizendo aqui alguns, algumas informações. Além disso, ele me diz que este erro está na linha 9. Se eu for lá no meu código, opa, cadê? Tá pra cá? Se a gente for ver no meu código, o erro tá realmente na linha 9, tá? Então o nome de variável nunca pode começar por 4, assim como esse nome de variável, mesmo que comece por 4, se eu colocar. Uma exclamação aqui e deu erro também, então não posso usar caracteres especiais em lugar nenhum do nome, tá? Ah, se eu quiser botar nome 4, posso? Pode, o, o, o valor, o número só não pode estar no primeiro caractere, depois dali ele pode botar qualquer coisa que ele vai aceitar, tá? Se eu salvar aqui, ele já vai dar como certo. Se eu salvar aqui de novo, pronto, já corrigiu todos os erros. Se a gente botar, rodar esse cara lá. A gente vai ver que ele vai mostrar três variáveis ali, porque são as três variáveis que eu coloquei lá: o 3, o 5 e o Kleber. Tá? Então, o uh, nome de variável não pode começar por número e não pode ter caractere especial ou espaço em nenhum lugar do nome. tá? O resto, pode botar letra maiúscula, minúscula, uh, números, uh, underline, ifen, uh, isso tudo pode ser utilizado. Os demais, não. Tá? Uh, além disso. Tem uma coisa que eu não me lembro se eu falei lá na aula. Se eu fizer uma outra variável aqui, não, se eu quiser mostrar, por exemplo, o nome dessa variável e colocar nome maiúsculo aqui e tentar rodar lá, ó, ele me gera um warning. Não é um erro, ele consegue executar o resto do código, mas ele me gera um warning dizendo que não achou aquela variável. Por quê? Porque o PHP ele identifica a variável. Ele é case sensitive. Ele identifica, então, os casos aqui. No caso aqui está o um nome minúsculo, lá eu estou tentando mostrar o um nome maiúsculo, ele diz que não existe. Tá? Então, uh, tem que tomar cuidado quando for criar o um nome de variável para garantir que sempre que tu, da forma como tu escreveu, na hora que tu declarou a variável, que tu criou a variável, tu vai utilizar ele na hora que tu for mostrar a informação que está lá, por exemplo, coisa parecida. Porta, porta, aqui. Tá? Então, de variáveis é tranquilo. Operadores aritméticos também é tranquilo, tem alguns que eu vou falar com vocês hoje mais para especificar um pouco mais, mas soma, soma dois valores, uh, subtração subtrai, multiplicação, divisão, aí a gente tem o resto, que não é comum a gente encontrar uh, uh, na aritmética normal, tá? Mas na computação é bem comum, várias linguagens possuem, e normalmente é esse mesmo símbolo, tá? O símbolo de percentual. Quando utiliza o percente ali, eu faço a divisão entre os dois números e pego o resto dessa divisão e retorno como resultado, tá? Uh, aí a gente tem um, uma coisinha que complica um pouco a cabeça, que é a parte do incremento e do decremento, tá? Eu não sei se vocês já viram isso, mas tem outras linguagens que também tem o C, provavelmente não sei se vocês viram em C lá em lógica de programação, mas o C também tem isso. Mas o PHP ele tem uma diferençazinha, vamos botar assim lá no C tu não pode colocar assim, por exemplo uh, dólar mais mais A tá uh, uh, aliás, mais mais dólar A uh, e no PHP tu consegue fazer isso tá, e isso gera algumas confusões hum, ah, eu não criei um documento aqui, tudo bem, eu criei lá operadores novo arquivo é, ali criei um documento novo eu criei um documento lá PHP, normal tá que no momento não tem nada mas se eu quiser fazer dizer que por exemplo eu tenho uma variável dólar a que vale 2, nesse momento aqui uh, e num dado momento eu quero dólar a mais mais não vou montar vou fazer um eco primeiro aqui eco a então mostrei a informação e depois eu faço de novo um eco. Opa. Eco do Então, o que, que eu fiz? Eu vim com o valendo 2, mostrei ele, executei o dólar mais mais e depois mostrei ele. Se eu vier aqui, salva. E rodar esse cara. Ó, ele vai mostrar o 2 e o 3, tá? Então, primeiro ele valia 2, depois ele valia 3. Até aí, Tranquilo, se eu quiser fazer isso aqui, ao invés de fazer aquilo ali, Ctrl S, Ctrl R, da mesma forma, tá? Então aqui não faz diferença. Aonde que isso faz diferença? Se eu quiser fazer esse tipo de coisa aqui, eco dólar a, mais mais, e um eco dólar a que eu fiz aqui? Então aqui eu fiz o dólar $A, mostrei o eco dólar $A mais um, então eu incrementei um nesse dólar $A e depois eu mostrei ele de novo se eu vier salvar esse cara e rodar, eu tenho de novo 2 e 3 aí gerou uma confusão eu não fiz o dólar $A mais mais aqui dentro do eco, não era para mostrar 3 aqui nesse caso? o que, que vocês acham? ninguém vai se arriscar? Ele incrementou depois de mostrar? Exatamente. Quando eu faço isso aqui, primeiro ele mostra e depois ele incrementa, tá? Se eu quiser mostrar ele já incrementado, eu posso fazer esse tipo de coisa aqui, ó. Mais, mais, dólará. Aí o que, que ele vai fazer? Ele primeiro vai incrementar e depois ele vai mostrar, tá? Então, isso é uma diferença de outras linguagens, tá? O C, por exemplo, ele tem o, o, a variável mais, mais, ele tem o um incremento. Mas ele não funciona dessa forma. Ele só funciona com mais mais depois. E ele faz um pouco diferente nessa. Se ele fosse fazer alguma coisa desse tipo, que eco o print no caso lá e mostrar, fazer a concatenação ou incremento, o incremento aqui, ele faz o incremento e depois mostra. Não interessa o como é que vai fazer, tá? Aqui não. Aqui se tu botar o mais mais antes ele incrementa antes de mostrar. E se tu botar o mais mais depois ele incrementa depois de mostrar. Então tem que tomar cuidado em algumas coisas desse tipo. Ah, eu quero incrementar uma informação, mas eu quero mostrar ela ao mesmo tempo. Então tu tem que mostrar, botar o mais mais antes. Ah, não, não tem problema, vou executar isso depois. Aí tu bota o mais mais depois, tá? Mas isso aqui é, gera um pouco de confusão, mas normalmente como se faz é do outro jeito. Tu bota o dólar a mais mais aqui no meio, mostra ele antes, mostra ele depois, se for o caso, tá? Mas em alguns casos pode querer utilizar uh, economizar linhas, vamos botar assim e fazer esse tipo de coisa e aí tem que tomar cuidado com colocar antes ou depois, porque isso altera o valor que vai ser mostrado na tela, tá? E o decrementamento é a mesma coisa, ele funciona tanto de um lado quanto do outro. Se fizer o menos menos antes da, da variável, ele vai decrementar e depois mostrar. E se botar depois, ele vai mostrar e depois decrementar, tá? E por último a gente tem o expoente, então, que é o, a variável, um valor elevado ao outro, tá? Então é bem tranquilo, sem muito mistério. Normalmente o que gera um pouco mais de confusão é o incremento e decremento mesmo, justamente por causa dessas peculiaridades, vamos um botar assim, mas ele funciona bem legal, dá para utilizar quando a gente quer incrementar um a nossa variável, ou decrementar um na nossa variável, ele é bastante utilizado. Ok? Certo, sir. Então tá. Vamos então aos operadores de comparação. Os operadores de comparação, a ideia deles é verificar se um valor é igual ao outro, uma informação é igual a outro, uma variável é igual a outra, ou uma variável é igual a um valor e por aí vai, tá? Então a ideia é comparar duas informações. Uh, a gente tem algumas diferenças, por exemplo, uh, por que a gente não usa um igual só para comparação? Você já deve ter visto em outras linguagens também. Quando tu faz uma comparação entre duas informações, tu usa dois iguais, na grande maioria das vezes. Por quê? Porque se tu utilizar um igual, só tá está atribuindo o valor a uma variável. Quando tu usa dois, tu tens a comparação entre eles. E o PHP, ele tem uma coisa que veio do C, que ele tem esse comparador de três iguais. Esse, esse comparador, quando vem três valores com três sinais de igual, ele faz uma comparação não só do valor da, daquela informação, ele compara também o tipo. Então, isso aqui é uma coisa que é bem interessante para esse tipo de coisa aqui. Ó, isso aqui, ó, Dólar I, vai, vai no caso aqui está recebendo uh, a verificação se um é igual, igual, igual. Então ele está comparando valor e tipo um. Isso aqui é igual ou não? Não. Um é um número e outro é um string. Assim. Isso aí. Então ele faz a comparação. Se fosse comparar só os valores, eles seriam iguais. Se eu fizer só isso aqui e vier ela no meu código. Aliás, no meu, na minha página. Deixa eu voltar aqui. Comparação, ó, ele me mostrou um lá que retornou verdadeiro, tá? Uh, quando ele retorna falso, como é o caso, se eu botar mais um igual aqui, ele não retorna nada, tá? Isso é uma, uma forma de tudo retornar o verdadeiro ou falso. O verdadeiro vai ser um, o falso é nada, tá? Então, olha aqui, ó, se eu colocar assim, eles são iguais, porque eu não me interesso o tipo, os dois são um, para o pro interpretador PHP eles são exatamente iguais. Agora, quando, são, quando eu comparo os tipos também, aí sim, aí um é inteiro e outro é string, vai dar confusão, tá? Então, isso é um, um dos, dos pega-ratão. Uh, outra coisa que é bastante utilizada é o de diferente. Então, eu quero ver se uma informação é diferente da outra. Então, é, normalmente se usa exclamação igual, mas também pode-se utilizar isso aqui que veio oriundo do C também, que é o menor que, maior que. Tá? Uh, além disso, a gente pode, então... Fazer o, o diferente com mais um sinal de igual, que aí ele compara também novamente se os valores ou o tipo é diferente. Então, naquele caso ali, se eu colocar, opa, ao invés de colocar os três sinais aqui, eu colocar esse cara aqui, e for lá executar o meu código, ele vai me retornar verdadeiro, tá? Porque eu fiz uma comparação, ele diz que os, os valores são iguais, mas os tipos são diferentes. Aí a gente tem o menor que, o maior que. Menor ou igual ou maior ou igual. tá? Então esses aqui são tranquilos. Compara se um valor ou uma variável é maior ou igual ao outro do que o outro, ou maior que o outro, ou menor que o outro, ou menor, o outro, ou, menor ou igual ao outro. Tá? Então é, essa parte aqui é mais tranquila de se entender e de se uh, uh, levar uh, quando a gente está trabalhando com comparações. Aí vem uma coisa que é muito utilizada quando a gente quer fazer várias condições, na verdade, várias condicionais. Uh, e não quer fazer com ifs alinhados. Isso aí vocês vão ver na, na próxima aula, mas uh, na, na aula que está lá no, no, no Moodle. Mas a gente pode fazer a mesma coisa que a gente vai fazer com um operador lógico, por exemplo. A gente pode fazer uma comparação com vários ifs. E aí demanda mais código, demanda mais linhas e por aí vai. tá? Mas a gente pode utilizar os operadores lógicos. O que, que os operadores lógicos eles fazem? Eles pegam duas comparações certo então eu tenho um operador de comparação entre duas variáveis por exemplo aqui eu tenho um outro comparador de um outro operador de comparações uh, com duas variáveis aqui e eu faço uma condição ali ser ou o e ou o o ou o ou o short ou não e por aí vai e aí eu faço a verificação se essas duas condições são iguais ou se uma delas é igual dependendo do operador que eu estiver utilizando tá então o primeiro operador que a gente vê normalmente é o operador e o operador e ele serve basicamente para identificar se as duas condições são verdadeiras. Uh, se uma delas for verdadeira e a outra não, ele já retorna falso, tá? Então ele só vai ser verdadeiro um, quando utilizar o um operador lógico uh, e ele só vai ser verdadeiro quando as duas informações forem verdadeiras, ok? Até aqui vocês basicamente já devem ter visto isso mas eu estou explicando de novo para deixar bem claro porque até porque vocês devem ter visto lá no primeiro ano então vamos reforçar isso aqui tá uh, aí a gente tem um operador o. o operador ou o operador ou ele vai dar verdadeiro ele vai retornar verdadeiro quando um dos valores for verdadeiro ao menos um na verdade né uh, então se um se a primeira comparação for verdadeira ele retorna verdadeiro se só a segunda operação for verdadeira, ele retorna verdadeiro também. Se as duas foram verdadeiras, ele retorna verdadeiro. Então, ele só vai retornar falso quando, quando eu utilizar o, o operador de, de comparação OR. Ele só vai retornar falso quando as duas informações forem falsas. Ok? O Rafael está com a mão levantada? Bah, eu estava só faz tempo. <laughs> Desculpa, é. eu não tinha visto. Ah, dá, dá, dá pra ouvir legal? Dá, dá para ouvir. Tá. Bom, a minha pergunta não era nem... Era mais em relação à disciplina. É sobre um plano de ensino, quem faz ele é o docente ou, sei lá, o, o chefe do curso? não sei. Eu pego a... a... Oi? Não, tá. Eu tô escutando bem. Quem faz o plano de ensino sou eu, baseado na emenda da disciplina que a gente tem. Tá? E passo isso para coordenação pedagógica. Uhum. É, a, a minha pergunta seria por que PHP ainda e não o Node, talvez? Não, essa parte não fui eu que fiz. Isso aí não é, não é uh, uh, o plano de ensino. Quem faz isso é a emenda da disciplina. Sim, sim, sim. Tá? sim. Aí, aí isso está lá no PPC do curso, isso já foi para a reitoria, tem que ser aprovado na reitoria para fazer qualquer alteração. É uma briga desgraçada. Ah, Mas. Então... Eu, eu concordo contigo. Eu, se fosse trabalhar, eu não trabalharia com PHP também. trabalhar com outra linguagem, com Node, por exemplo, ou com Python, ou alguma coisa do tipo, que já que estão muito mais utilizadas hoje em dia. Mas a emenda da disciplina é o PHP e eu tenho que respeitar isso. Ah, entendo. Era essa a minha dúvida: se era o senhor que decidia ou se. Não. Se eu fosse falo. eu, se fosse eu, não trabalhava com PHP. Eu trabalhava ou com Node ou com Python. Dava, daria preferência para o Python. Mas poderia trabalhar com o também. Mas como vem isso lá da reitoria? Aliás, isso foi mandado para a reitoria lá no, quando criaram o curso, e foi aprovado lá, veio como sendo PHP, a gente tem que respeitar. Ok, ok, ok. Tá? Obrigado pelos pelo esclarecimento, sir. Nada. Uh, a gente tem o um Shore, então. Uh, que é um hora um, um pouquinho modificado. Porque ele retorna verdadeiro somente quando um dos dados, uma das comparações, for verdadeira. Mas quando as duas são verdadeiras, ele retorna falso também. Tá? Tem alguns casos que se usa, poucos, mas tem alguns casos que se usa, que eu quero verificar somente se um deles for verdadeiro. Quando os dois forem verdadeiros, não me serve. Ou quando os dois forem falsos também não me serve, então eu retorno falso nesses dois casos. Uh... Aí a gente tem o não, então. Que normalmente o não é associado direto a um valor, então quando não for esse valor, eu faço uma, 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 uma comparação. Então, então, se eu quero verificar lá se um dado é verdadeiro ou eu quero que ele retorne falso, eu coloco lá um, um não antes dele, que é o ponto de exclamação ali, que ele troca esse, esse essa informação e aí ele vai me retornar, retornar o valor contrário do que retornaria. Tem poucos casos que se usa também, mas tem que saber que esse cara existe. E o E e o OR, ele existe um, uma forma diferente de escrever, tá? Que é com dois ex comerciais, uh, é o E, e os dois pipes, então, é o OR. or. Uh, como é que se deve escrever quando eu escrevo em PHP? Com o END e o e, ou, ou com os dois ex comerciais, com o OR ou com os dois pipes? Vai do gosto do cliente, tá? Então vocês podem escrever das duas formas. Eu, particularmente, me acostumei a trabalhar com isso aqui, tá? Então, se vocês forem olhar meu código, eu não uso o end/or, eu utilizo os dois ex-comerciais e os dois pipes. Mas se vocês vierem com um código e tiver um end lá ou um or nele, não tem problema, vai ser aceito igual sem problema nenhum, tá? Então, vocês precisam saber disso aqui para poder fazer uh, uh, Próximas etapas em então, toda a nossa disciplina. Uh, acho que era isso. Alguém ficou com alguma dúvida? Esse é o momento de tirar dúvida. A gente tem um tempinho ainda, bastante, na verdade. Eu achei que vocês iam vir com dúvida, ninguém veio com dúvida. Ninguém? Uhum. Então tá, uh, vamos falar um pouquinho então sobre a disciplina de vocês. Cadê? Cadê? Tá aqui? Eu não sei se todos já fizeram a, a atividade uh, da semana passada. Sim ou não? Sim, senhor. Então tá. Uh, se alguém não conseguiu, a gente pode tentar. Posso dar uma ajuda para vocês, mas é bem tranquilo é simplesmente botar a funcionar o Champ o e fazer ele funcionar. Mas já está lá para vocês, então, a aula 3, no caso, a aula dessa semana, de, de a aula assíncrona. Uh, nessa aula a gente vai falar, então, um pouco sobre os comentários em PHP. Uh, os comandos de saída, então, como é que eu faço para imprimir informação na tela? Vocês já viram o Echo, A gente tem o print e, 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 e algumas, formas, algumas peculiaridades de como esses dois cara funcionam. Uh, e a gente tem os comandos de seleção, então, o if, o else, o else if e o switch. tá? Então, é, basicamente vocês têm vocês vão ver isso nessa semana e já tem uma atividade para vocês também para a semana que vem que é envolvendo essa parte da nossa disciplina, tá? Uh, a ideia, então, é que vocês assistam essa videoaula, façam essa atividade e enviem lá no Moodle até semana que vem também. Eu vou ver se eu consigo essa semana agora, na quarta-feira, corrigir já as tarefas da primeira semana de vocês, para vocês já terem noção do que, que já foi feito, o que, que vocês sabem, o que, que ficou... Se ficou alguma dúvida, até para mim saber se ficou alguma dúvida de vocês, porque a ideia era eu fazer na mesma semana, mas aí, como vocês só entregam na outra, acaba me atrapalhando todo. Então, quarta-feira vai ser o dia que eu vou tirar só para corrigir as tarefas, e aí eu já retorno para vocês lá se f... alguma coisa ficou errada ou coisa parecida, tá? Uh... Tá, Gabriel, só envia lá para não esquecer que tem até hoje às é 23h59, tá? Se não conseguir entregar até as 23h59, não entrega mais. Uh, mais alguma dúvida? Não? Então tá, da minha parte era isso então. Uh... A Alice queria ver o negócio, a gente vai ver agora então, só vou parar a gravação aqui.